home to the Ark and the Dove. Thank you for joining us for our 2022 Pentecost Novena. Today is day 5 of the Novena. The theme today is the gift of knowledge. Olá, nós estamos na novena de Pentecostes, promovida pela Casa de Retiro, a Arca e a Pomba, com o tema Os Dons de Santificação. Meu nome é Kátia Holdes Avariz, eu moro no Brasil e sou coordenadora nacional do Serviço Brasileiro de Comunhão do Cáris. E hoje é o 5º dia da novena e vamos meditar sobre o dom de ciência, esse dom tão importante para o nosso relacionamento com Deus e com toda a criação. Porque o dom de ciência, amados irmãos e irmãs, leva-nos a conhecer a Deus como o Criador de todas as coisas, o Criador soberano de todas as coisas. E a valorização da criação de Deus. Podemos aqui mencionar como exemplo São Francisco de Assis, que valorizou a criação de maneira maravilhosa, profunda, entendendo que tudo aquilo que há neste mundo, todas as criaturas, são obras do Criador, do nosso Deus. Esse dom também capacita a nossa alma a avaliar as coisas criadas em seu verdadeiro valor. Isso aqui é muito, muito importante para todos nós. Em sua relação com Deus, as coisas criadas em sua relação com Deus. Pelo dom de ciência, não nos fascinamos pelas coisas criadas, pelos bens deste mundo, mas nos voltamos inteiramente para o Criador. Ou seja, usamos das coisas que Ele criou, mas sem supervalorizarmos essas coisas, porque todo o valor está naquele que as criou, no nosso Deus. O louvamos com todas as criaturas, nós que o somos por excelência uma criatura de Deus, por sermos a imagem e semelhança dele. Portanto, esse dom nos leva a um entendimento profundo de que não podemos valorizar as coisas deste mundo, mas valorizar aquele que as criou e a termos um relacionamento correto com as coisas deste mundo e um relacionamento profundo e pessoal com o nosso Deus, nunca esquecendo que tudo veio dele, que ele é soberano sobre todas as coisas, sobre nós e sobre toda a sua criação. Compreendemos através do dom de ciência, que também chamamos de dom de entendimento, que o nosso verdadeiro propósito é sermos instrumentos a serviço de Deus. Somos servos do Senhor, instrumentos seus, estamos a seu serviço. Amados irmãos e irmãs, quando compreendemos isso, sabemos exatamente qual é o nosso papel e o nosso coração se enche de paz, se enche de confiança, se enche de certeza, se enche de alegria, porque estamos no lugar certo, o lugar daqueles que compreendem que são instrumentos do Deus Todo-Poderoso, mais uma vez eu quero repetir, Criador de todas as coisas. Este dom também mostra-nos o cuidado amoroso de Deus, mesmo na adversidade da nossa vida, nas tribulações pelas quais passamos, e nos orienta a glorificá-lo em todas as circunstâncias. Esse dom nos dá esse entendimento, que mesmo na tempestade da nossa vida, na adversidade e na tribulação,
somos chamados a glorificar a Deus, a glorificar o nosso Criador, na certeza e na confiança de que tudo está nas mãos do Senhor, tudo está sob o controle dEle. E dessa maneira, sabemos, entendemos que tudo vai passar, porque Ele é o Senhor. Ele está à frente de todas as coisas da nossa vida. Valorizamos através desse dom também, do dom de ciência, a amizade de Deus acima de todas as coisas. Tantas vezes nós somos amigos de tantos, mas muito pouco amigos de Deus. Precisamos ser, em primeiro lugar, amigo de Deus. E assim todas as coisas nos serão acrescentadas. Todas as coisas terão uma resposta neste mundo. Passamos a reconhecê-lo como único Senhor de nossa vida. Aí está a virada de chave da nossa vida. O dom de ciência nos dá a compreender, nos dá a graça de compreendermos que Jesus é o único Senhor, que Deus Pai é o único Criador, repito, de todas as coisas. Portanto, isso nos traz realmente uma plenitude enorme de vida, uma paz muito grande. O único digno de nossa mais profunda adoração, pois passamos a conhecê-lo em profundidade, sabemos que ele merece todo o nosso louvor, toda a nossa adoração, toda a nossa gratidão. Portanto, a ciência ou conhecimento é uma fonte de vida para aquele que a possui. Quero dizer então que este dom que estamos meditando aqui no quinto dia da novena de Pentecostes é importantíssimo para a nossa vida e para o nosso relacionamento com Deus. Vamos orar então, pedindo ao Senhor que derrame sobre nós, pelo seu Espírito Santo, o dom de ciência. Vinde, ó bendito Espírito de ciência, e fazei que eu perceba a vontade do Pai. Mostra-me a inutilidade das coisas terrenas, para que eu possa perceber sua vaidade e usá-las apenas para a tua glória e minha salvação, olhando sempre além delas para ti e tuas recompensas eternas. Deus os abençoe.